Gente do céu, começando aqui mais um vídeo pra vocês. Estamos aqui no riozinho, aqui na piscina natural. Esse vídeo é a continuação do vídeo anterior. Então se vocês não viram o vídeo anterior, vou deixar aqui na descrição dos vídeos para vocês irem lá assistir. Nós estamos em um lugar onde nós vamos acampar, em um sítio, o sítio Dona Helena, em Piraquara. Nós estamos aqui no riozinho, nos refrescando porque tá bem calor. Tô aqui com a piazada. Tá um tipo aí, Peter? Não. O Peter já deu no vídeo passado. Agora, na verdade, eu que tenho que dar. Mas a coragem de nadar nesse rio, olha, tá difícil. Mas vamos brincar aqui, pessoal. E daqui a pouco eu vou filmar mais coisas pra vocês. Ai, ai, ai. Olha lá a cagada. Olha lá. Ai, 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 ai. Caiu já era. Vai ter que dar um tibum. É, tá facilitando. Deixa lá, deixa lá. Tá facilitando cair. Leva aqui. Deixa lá. É, aqui é rasinho, né? Aí é rasinho, mas tá um gelo. Ai, ai, ai. Não vai empurrar o piá, né? Mantenha a distância, Léo. Vai lá, Peter. Não pode ficar pondo a mão nos besouros, tá, Thomas? Nos bichos que você acha por aí. O quê? Guaraná? Araçá? Eu falei pra você não fazer isso, não ficar pegando os bichos na mão. É o quê? Mostra aqui a tua mão, neném. Ó, aqui o bicho aqui, ó, agarrou na mão do Thomas, mas a mamãe fala, não fica pegando nos bichos. Pois é, o papai, ele ensina a pegar, né? E depois que acontece isso, ele quer cair fora, né? Aí a culpa não é dele. Não pode, meu amor, não pode pegar nos bichos. Mamãe fala, não pega nos bichos, não pega. Da última vez foi com a abelha, né? Se lembra que você foi pegar com a abelha? Aqueles besourão agarrou na mão dele, agarrou e não soltava mais, agarrou. Eu falo pra ele, não pega, é que ele não tem medo de nada, gente. Ele não tem medo de nada. Tem que ter medo das coisas. Um certo medo é natural e é normal e é necessário, né? Tadinho, que dó. Eu fiquei desesperada vendo o bicho grudado, bicho. Aí ele chacoalhava aqui assim, eu não conseguia ver, não conseguia tirar o bicho. Fiquei com medo do bicho morder eu também, né? Mas é aqueles besourão preto assim. Na verdade ele não é venenoso, né? Não tem veneno. Olha aí, pessoal, o marido tá aquecendo uma aguinha aí pra gente tomar um chimarrão, né? Na espiriteira. Colocou pedrinha ali embaixo e ligou o fogo ali com álcool de gasolina, né, Léo? Como que se chama álcool de gasolina? Etanol, né? Acho que é etanol. Tá esquentando a aguinha aí pra gente tomar um chimarrãozinho agora. Gente, o camping aqui tem uma estrutura muito boa, sabe? É bem aqui no mato, mas assim, lá pra cima tem a torneira, tem o banheiro, dá pra tomar banho. E ainda mais quem vem com criança, a gente se preocupa bastante nesse quesito, né? De ter estrutura e tal pra gente. Eu não contava que teria água, então isso já é um ponto a mais, né? De ter água, tanto pra gente beber quanto pra gente tomar banho, né? Então se quiser tomar banho, dá pra tomar banho. Então pra quem vem em barraca é ótimo. Não sei se pra quem vem em tipo motorhome, assim, essas coisas, se tem estrutura pra eles ficarem estacionados. Eu acredito que sim, sabe? Só não tem eletricidade, aí não dá pra recarregar a bateria, essas coisas. Então eu gostei bastante aqui do campo. Com certeza a gente vai vir mais vezes aqui. Agora eu vou fazer um cafezinho aqui, ó. Trouxe uma porção de café pra hoje, que amanhã a gente vai tomar café aqui, né? Aí eu trouxe uma porçãozinha de café, um coadorzinho, vou passar um cafezinho aqui dentro. Vou mostrar pra galera aí, a aguinha fervendo ali. Sai de perto, Thomas. Ó. Ó o foguinho ali, fortinho, né? Ó, apagou, já era. Isso, põe aí dentro, dá licença, Thomas. Pôr ali dentro, daí eu vou passar o café dentro do copo de alumínio ali. Gente, o marido tá me lembrando aqui que agora nós temos o botãozinho Seja Membro, né?
É um botãozinho aí que tá escrito aí embaixo, do lado de inscreva-se, pra você ajudar o canal, né? A princípio, a gente que é pequeno assim, né? Pra ajudar o canal aí. É bem baratinho, tá? Bem baratinho mesmo. Eu sou membro. Aí dele se ele não for membro, né? Então, esse custo aí a gente vai usar pra fazer os nossos passeiozinhos aí, né? Pelo menos pra pagar um pouco da gasolina. E é isso aí. Então, se você quer ajudar aí o canal... Sai daqui, mosquito. Quer ajudar aí o canal? Não sabe como? Então, aperta aí embaixo. Seja membro. Aí, qual que são os benefícios? Benefício são as figurinhas, né? A hora que você comentar ali, vai aparecer uma figurinha, tá? Uma figurinha personalizada. E vai ter emojis para chat, ao vivo, essas coisas assim. Quando eu fizer live, essas coisas assim, você vai ter um emoji personalizado também. Além disso, você vai ter prioridade nas respostas de comentários. A gente não pode disponibilizar tanta coisa, né? Porque nós somos um canal pequeno ainda. Mas o que tem, a gente já disponibiliza. E o nosso cafezinho já tá ficando pronto aqui, ó. Daqui a pouco a gente vai fazer fogueira. Vamos comer o miojinho. E dormir. Para amanhã, né? Tá com as energias, ó, recarregadas. Gente, olha que linda a paisagem lá, ó. As nuvens de chuva estão vindo. Brincadeira, gente. Não é nuvem de chuva, não. Não é. Você pode até vir pra cá, mas não vai chover. Se chover aqui, nossa barraca vai ficar sequinha. O quê? Olha lá, serração, ó. É serração. É tudo serração. Não é chuva, não. Não é chuva. Mas olha aqui, ó. Basta dar o cara pra você ver lá, ó. Olha lá, ó. Mas é isso que eu tô falando pra você. Não é chuva. Já iniciamos a nossa fogueirinha. Porque se a gente não começasse já essa fogueira, meu Deus, o Thomas ia ter uma cria. Olha, o marido começou ali o foguinho. Será que vai dar certo? Vai que vai. Pegou já. Já pegou. Tem uma aranha aqui embaixo de mim. Ah, não, aqui embaixo tá. Nossa, é verdade. Cuidado. Areia não é folha. Mas é teia de aranha. Vamos nos achegando à fogueira. Daqui a pouco pegar marshmallow. Pelo menos aqui pertinho da fogueira os bichos não atacam tanto, né? Não. Ó, o papai tá assando o teu marshmallow. Na brasinha, que ele vai aos pouquinhos e vai derretendo, né? Meus não ficou tão preto, né? Só um pouquinho. Agora, se colocar no fogo, ele pega fogo, ó. Tá quase pegando fogo. Ui! Ah, já grudou ali. Deixar ele um pouquinho mais. Ó, gente, o ponto certo é esse aqui, ó. Ó. Eu faço igual eu. Ó. Fica derretidinho. Não fica queimado, fica no ponto certo. Marshmallow, velho. Olha como que tá o marshmallow. Olha! Tá tudo queimado. Olha, pessoal, como tá o marshmallow dele. Tá tudo queimado, pessoal. Gente, estamos indo buscar água. Ó, nossa lanterninha aqui. Ó, ela acende assim, ó. Olha lá, ó. Olha lá o Peter lá, ó. E ela acende assim, ó. Embaixo. Nós estamos indo buscar água para nossa janta. Nossa, olha a escuridão. Olha aí nosso jantar, pessoal. Cup noodles de cheddar. Vou deixar aqui.
A batatinha doce do marido lá, assando, que já virou cinza. Gente, olha aqui, nós já estamos dentro da barraca pra gente dormir. Olha ali, marido, Peter. A gente vai assistir um filminho ali agora. Thomas tá aqui do meu ladinho, né, Thomas? Oi. E agora já são cerca de 10 e pouquinho da noite. Agora a gente vai descansar. Vamos relaxar aqui, porque amanhã é um novo dia, tá bom? Então, no fundo do meu coração, espero que vocês tenham gostado. Deus abençoe muito a sua vida.